Olá galerinha, eu tô aqui no mais um vídeo, mas tenho que mostrar pra vocês o galho de papelão que eu fiz. Olha só, esse aqui. Mas antes, vai deixando seu like, inscreva no canal, pra poder trazer mais incríveis como essa. Também não esqueça de ativar o sininho de notificações. E primeiro, galerinha, a gente vai precisar de papelão, uma caneta e essas duas réguas de forma geométrica. Também cola quente. Eu já pegar essa régua maior. Desenhar esse formato aqui. Você quer fazer duas vezes e recortar. Olha só. Prontinho, galerinha, depois de ter feito as duas peças, eu ia fazer as asas. Ele vai recortar. Olha só como ficou, galerinha. Agora a gente vai começar a colar as peças. E para fazer os pezinhos dele, galerinha, a gente vai precisar de um palito de churrasco. Olha só. Também. Esse pé dele fiz de palito de picolé. Olha só. Agora eu vou pegar esses dois palitinhos e colar aqui. Olha só. Agora a gente vai pegar o galo e colar os pezinhos dele aqui. Olha só como tá ficando. Agora falta fazer a crista e a cauda e os olhinhos dele. Depois pintar. Primeiro fazer aqui, você vai pegar um pedacinho de papel pequeno desse, dobrar, pegar a tesoura e recortar aí no formato da crista. Olha só, galerinha, como tá ficando ele. Agora a gente vai começar a pintar. E prontinho, galerinha. Olha só como ficou nosso galo de papelão. Olha só. Mas espero que vocês tenham gostado. Mas não se esqueça de deixar o seu like, inscrever no canal, ativar o sininho de notificações.